Era com a Corina, viu, Marcos? Isso. Marquei com ela. A cara do Marcos, eu nem fudendo. Tô zoando. Caralho, você não brinca com o homem do coração sonho. Do homem assim, não, viado. Meu sonho é aquela loira, meu Deus do céu. Quem é Corina? A mina é Tony Cruz. Eu conheço. Não, ela é youtuber, ela é youtuber. Vai. Ela abriu o OnlyFans de tanto que a galera pediu, aí ela só postava foto de biquíni lá. Sabe quando ela reclamou, ela falou, ah, se eu conseguir X número de sub, eu mostro o peito. Aí ela conseguiu tipo algo de 10 milhões de dólares em 24 horas, ela mostrou o peito. No primeiro dia que ela abriu o OnlyFans sem nada, 1 milhão de dólares. Faturou. 24 horas. Eu dei 5 dólares. Vai, ele. Eu vi nos grupos de Telegram de graça, filho. É, claro, não sou bobo. É, fala que era do grupo do Telegram. Sou bobo. O chat inteiro tá no Telegram, né? Tô safado. Olha lá. Os caras, meu cachorro pediu o link. Isso é foda. Olha lá, até o Gil tá nesse grupo. Rapaz, rola tanta coisa nesse grupo lá, ele. O grupo tem tanta gente. Vai, quem nunca entrou no grupo do Telegram? Boca tá em 5. Boca tá em 5. Entra no Telegram aí, Boca. Eu não tenho nem Telegram. Entra no Telegram não aí. Tenho. Não tenho. Fala amém. Valendo. Amém. Quanto? Fala amém. Valendo. Fala amém. Quanto? Fala amém. Só vou valendo. E você nunca entrou no grupo de Telegram? Eu não tenho Telegram.